José Maria comanda a reza, invoca São João Maria, o irmão, que protege este quadro santo do chumbo da ambição. Se morrer, ressuscitarei com a cavalaria do céu, pra matar todos os peludos que armaram esse mundel. Avança e é atacada pela capotada. Os gritos revelavam ódio daquela gente injustiçada. Estender linha, assentar ferros no comando João Galberto. Quando a metralhadora engasgou, a morte se chegou pra perto. Sem trechocão, baionetas, com facões de guabirim, polvadeira e escarcéu, sangue quente no capim. Comunicado importante. O fim da pandemia do Covid-19 é decretado nos Estados Unidos da América e todos os habitantes estão oficialmente liberados de suas casas. Remember when you drank my